Maldiçoada, de Valdomiro Silveira, voz, Iba Mendes. Fazia muito tempo que a noite caíra, uma noite de assustar, escura e cortada de relâmpagos. A ventania gritava pelo meio das laranjeiras, espalhando as flores que tinham rebentado aqueles dias mesmo. O rio, que de costume é sossegado ao fundo do quintal do Furtuoso, buzinava de fúria, levantando montes de água que vinham quebrar-se no porto de um grandioso rumor. E escutava-se através da barulhada toda, como se fossem gemidos e queixas, os pios de uma coruja das grandes, que andava desguaritada lá no alto do espigão, que vem verter para o rio perto da ponte. Sá Chiquinha estava esperando o Tito, encostado à janela do lado direito, cerrar as folhas da janela, ficara quieta de uma vez, segurando a respiração, de puro medo. Agora, ouvindo a matinada da coruja e reparando na escureza dos ares, teve uns repente de tramelar a janela e deitar-se e morrer. Parecia-lhe adivinhar um infortúnio em tanta coisa triste que via. O Tito queria-lhe bem, de certo queria, porque para um homem jurar contra a sua alma, como ele jurara, só tendo muita fiança no juramento, mas o futuro aparecia-lhe do mesmo feitio que aquela noite denegrida. Como é que há de ser meu pai? Pensava, e umas pá de lágrimas garrava a correr-lhe pelo rosto abaixo. Na verdade, o Nico de Souza, pai de Sá Chiquinha, não desejava nem ver a sombra do Tito, nem ouvir falar-lhe no nome. Ganhara-lhe ódio à toa, por amor de uns ditérios de gentinha de pouco mais ou menos, dessa gentinha que murmura dos outros, sem mais que nem pra quê. Desconfiado, isso o Nico de Souza vivia desde a festa de seu Batista, porque bem pôs a atenção nos olhos doces que Sá Chiquinha fazia para o Tito e o Tito fazia para Sá Chiquinha. A moça fechava não fechava a janela, quando lhe bateu nos ouvidos o som de um pio de tico-tico, remanchou um bocadinho, como se estivesse resolvendo um bandão de coisas num momento só, enzonzou com a mão direita em riba do coração que funcionava louco de tudo, e depois, devagarzinho, pouco a pouco, afastou de junto do ombro a folha esquerda. Seu vestido era branco e sem peso, vestido de nenhum resguardo, quase que só de calor, e o vento áspero que veio de fora, por um triz não a pinchou para um canto do quarto. Pegou os olhos no rumo da esquina, ali onde para o poste de um lampião velho, divulgou um vulto encapotado que caminhava prela, viu chegando, até rentear com a parede da casa, tendo pulado um tirãozinho de cerca baixa que havia na linha da frente. E daí, notando aquele vulto, já não sentiu mais o coração funcionar veloz e violento. Pelo contrário, o coração foi-lhe adormecendo de tal jeito que logo desmaiou que nem um passarinho, assim que vê fechar-se sobre ele um gavião desses quiriquiris, com as unhas prontas e as asas espontadas e o bico aberto numa proporção. Sá Chiquinha caía não caía, quando o Tito lhe falou umas palavras de animação e de muita amizade. Ora, o que havia de ser, que tanto a amedrontava, a chegada do seu bem era o que havia de ser. Ele pegava-lhe na mão direita, a mão que ainda lhe permanecia em cima de seu peito, e ia dizendo coisas prosas muito boas, muito mansinhas. No fim das contas, feitos carinhos e mimos, ela recobrou a voz e respondeu-lhe no mesmo tom, em segredo, cochichando um dilúvio de bonitezas. E já nem sabia mais que a trevoada se formava ao longe e a tempestade havia se despenhar por força. Namorado, olhando os relâmpagos, mas porém perto da namorada, a moca está vendo fogo de estúcia. De repente, um redemoinho rompeu pela rua, asbalando os aguachumas e os fedegosos, rufando nas telhas, querendo quebrar as vidraças e arrombar as portas. O pio da coruja das grandes, comprido como nunca, morreu com a primeira alboroada do redemoinho, no fundo do convocão macota das terras de Ezequiel.
e Sachiquinha, tapando os olhos, tonta de assombro e de terror, ia ter uma vertigem se o Tito não a parasse, dando-lhe um empuxão forte no corpo. A chuvarada desencadeou-se, ver um rio que desce pela cachoeira, grossa e atroadora. Os relâmpagos riscavam toda hora o céu, do nascente ao poente, cor de enxofre sumido como por encanto. A água das enxurradas soluçava de raiva, rasgando-se tal e qual farrapos de renda nas pedras e nos tijolos esparramados pela rua. O grito rouco dos trovões, correndo nas costas das montanhas, acabava pela claridade dos coriscos, e a claridade dos coriscos acabava pelo grito rouco dos trovões, e às vezes os coriscos, mostrando ares de zanga, davam pulos no meio das nuvens, amarelos e ligeiros, similhando um terno de caninanas. Ao depois, o firmamento voltava a ser feio que nem uma barra de chumbo sem fim. De supetão, num abrir e fechar de olhos, a porta do quarto de Sachiquinha escancarou-se. A luz buliçosa de uma candeia apareceu, tremendo ainda mais para amor de o vento, e apareceu a cabeça de Nico Souza, branca, meia na sombra, adonde os olhos brilhavam como os de um gato escorraçado. Na Cesara, passando a mão pelos óculos, desatinada de espanto, mostrava as feições do rosto para cima do ombro do marido, e enquanto sumia o zunido fino da aragem da chuva, num convocão macota da outra banda do rio, e o rumor da tempestade assossegava-se um pouco, também no quarto de Sachiquinha se fez o silêncio de quarto de defunto. O Nico de Souza botou a candeia no mancebo, a pá com a porta, fechou os olhos e tornou a abri-los, olhou e tornou a olhar, como se lhe parecesse impossível acontecer o que estava acontecendo. Encostou-se ao portal, bambo e sem coragem, segurou a mão de Nha Cesara e desatou a chorar. Nha Cesara passou-lhe os braços em roda do pescoço e pranteou com feitio de lhe ter morrido alguém. Sachiquinha perdera o sentido, e o Tito, assim que os velhos principiaram suas lástimas, pulou para a janela com água até os joelhos e foi ficar sondando a retirado junto do posto do Lampião. Tinha passado o mau tempo, a ventania sucumbira, apareceu a minguante num pedaço denegrido do céu. A água das enxurradas, rodando mais devagar, com mais preguiça, murmurava baixinho as vozes de condonga, e a coruja das grandes, que se calaram um tanto de espaço, miava agora outra vez, esquisita e soturna. Foi então que o Nico de Souza pôde desafogar-se. Saia de tudo, filha maldita. Acompanhe esse desgraçado que lhe roubou o seu coração. Nunca mais cruze os umbrais da porta desta casa. Saia de uma vez, filha amaldiçoada. Sachiquinha, como acordando de um sono de muitas horas, por efeito de um pesadelo, saltou para o meio do quarto e pôs as mãos em forma de cruz. Não me toque, meu pai, não me toque, porque eu não devo crime nenhum. E o Nico, sem dó e sem piedade, respondeu-lhe estas palavras: saia, desgraçada, saia desta família, que nunca viu uma mancha como a que está vendo. Nada puderam os seus peditórios, nada conseguiram os seus rogos. Por derradeiro, quando viu que não podia esperar a cabida naquela casa, foi beijar a mão da mãe. Nha Cesara retraiu-se pranteando. Sachiquinha chegou ao oratório, onde morava uma Nossa Senhora Aparecida de olhos cheios de bondade e capa azul trançada num corpo inteiro. Ajoelhou-se com a garganta numa sufocação, tirou do oratório um ramo de palma benta e uma relíquia de beatinha preta e pegou a mexer a boca, rezando desanimadamente. O Nico bradou-lhe despótico: vá-se embora, juruveva da rua, que uma mulher como você nem pode nem deve rezar. Vá-se embora, amaldiçoada. Sachiquinha saiu, esperava na esquina o Tito, que a chamou por assobio, mas antes de se encontrar com ele, Sachiquinha, que o ar da noite a moque animara de soco, rugiu uma espécie de rugido horroroso, que nem de fera, e disse: maldiçoada é que eu não saio, misericórdia.
disparou no rumo do rio Pardo, que lá embaixo, espumando e roncando, amostrava estar pelas turinas, e foi por causa de tamanha espumarada e roncaria que não se pôde ouvir o baque de Sachiquinha naquele poção fundo do beco. A coruja das grandes remontara, miava agora no chato do espigão, com seus mios mais compridos, cada vez mais esquisitos e soturnos. E o padre do Ziquiel, que há muito tempo está fora do juízo, veio a tão feias horas visitar a tapera em que morou, e dava cada gargalhada tão alta que subia até o chato do espigão e descia até a última corredeira da segunda volta do rio. Nem bem amanheceu, já saiu gente em procura do corpo, aprontaram uma gamela com uma vela dentro, acenderam a vela, e aquilo foi descendo feito um fantasma pelo rio afora. Quando deu meio-dia na cadeia, pouco antes, pouco depois, a gamela girou 2 vezes perto de um canal que desemboca numa mansão de 4 braças, para cá um pouco do engenho, e parou direitinho na vizinhança de uns guapés. A canoa da procura chegou, os homens bateram o varejão pelos guapés, cutucaram as raízes, e depois, campeando bem por debaixo da gamela, encontraram o Sachiquinha, que assim que surgiu a flor d'água, assombrou a todos, por estar tão desfigurada. A canoa voltou rio acima, quando chegou ao porto do Nico e puseram a moça numa rede para conduzir para a casa de morada, era só grito e choro que se ouvia por toda parte, de mulheres e de crianças, gente que até não tinha nada com o acontecido. Tem daqui, tem dali, mais isto, mais aquilo, diziam 1000 coisas a respeito da finada, o que maiormente havia de doer a pobrezinha, se quando se morre ainda se escuta o que os mortais preferem, era dizerem que a morte não passava de uma complicação, e rematavam por esta maneira: não podia apanhar chuva, apanhou, tomou umidade, o sangue subiu-lhe à cabeça, a coitada por isso ficou demente. O sol já estava a umas 3 braças para mergulhar naquela morraria sem fim, quando saiu o enterro. A tarde era uma tarde triste, sem canto de passarinho, sem voz de ninguém para as ruas, sem vento que tremesse as árvores. Só uma tapena voava muito serena em riba da vila, fazendo vagarosamente suas curvas de uma banda para outra, com a cauda ora aberta e ora fechada. Um caminhante que tinha sabido da morte e olhava o enterro que ia passando, falou para um dos que vinham mais atrás: no meu tempo, uma gente que se matava não tinha lugar no cemitério, ficava para fora do sagrado. Mas ninguém disse nada. O que tinha recebido a fala, mal apenas teve como resposta um gesto de amargura e de sofrimento. E sobre a grande tristeza da tarde se foi cerrando o grande desespero da noite. Para ler este conto, acesse www.poeteiro.com